Bugou minha roupa, bugou minha roupa. Só a tua? Sua também bugou. Ah, mano, é foda. Mano, meu celular tá muito liso, parça. Passa um óleo. Óleo? É mais livre, né? Seu celular tá muito liso, mano. Ah, vocês falam que tá pouco liso. Tá miséria, não começa. Tinha aqui. Você fez isso? Tá, ah, porra! Te peidou? Eu não. Pô, não começa, cara. Porra, tem que ficar assim que não vai começar mesmo, porra. Tem que esperar, porra. Eita, foi mal pelo palavrão na live, tropinha. Vai lá pro cantinho? Você vai ficar no cantinho? No cantinho. No cantinho. Tem que ficar, né? Já viu. Torinho. Ali. Quebrar a cama. Não, cara. Eu não fiz isso, não, cara. Vai quitar? Porque tá perto de 20 pontos agora. Parece que o cara ainda é muito boot, não? Hum? Tomara que não seja hack. Nossa, porra, qual que é? Foda-se. Já perdi minha conta de novo, não, cara. É, Garena. Eu tô ficando aqui com a miséria. Saiu o quê? Vai vendo o herói. Só tô vendo o boot te controlando aqui. Eu tô correndo. O boot tá te controlando? Eu tô correndo. O boot? Deixa eu ver. Tô zoando. O que tem a ver tá correndo com o boot controlar, pô? Meu tablet roda, o mobile, mas não muda Free Fire. Oxi. É? Algizada. Deixa a luz pra mim. Deixa uma Scar ali pra mim. Olha esse ping trolando. Mano, você tá ligado? Quando você vem? 29, quer? Quer. Vou marcar. Não, se eu marcar, os caras vão pegar. Tá ligado, né? Quando você tem vivo? 46. Se não morrer aqui, mano. Perde com 60, velho. Você, né? Você tava em perto, fiz a parte, você tá ouro? Ouro perde menos ponto, burro. Não, perde sim, Matheus. Eu tava ouro, já perdi 40. Ah, mas 40 é uma coisa, 60 é outra. Calma aí. 20 pontos a mais. 20 pontos a mais. Então, 20 pontos? O que dá pra fazer com 20 pontos? Mestre. Então, falta quanto tempo pra acabar? Acho que falta um mês. Um mês? Nada. Daqui a pouco eu vejo pra tu. Quando acabar a partida. O quê? Quando acabar a partida eu vejo. Você nem tá começando os caras da live. Eu não. Eu acho que eu tô, pô. Ninguém comenta. Como é que você quer que eu converse? Salve, tropeça. Vocês não vão comentar, não, mano? Tem cara aqui. Não sei que tu tá dando soco. Não tô, parça. Eu tô vendo, eu tô do seu lado. Mas como é que eu tô dando soco? Sei lá, mas sei que tá dando soco. Morreu.
Tem uma dose nova lá perto do barquinho. É lá na frente. Se a Mari não pegou, não. Vai não, é pro outro lado das novas. M4 aqui. Mira térmica. Penugenta. Tô de auge P40. Vou marcar um bagulho aqui pra tu, se quiser. Ave Maria, essa cava é a vermelha. É? Nossa, mano. A vermelha da incubadora, ó. Marque aí, só se você quiser. O quê? Aí, marcado aí. O que é? M4. Já tá de aquela. Já tá com aquela. Vocês estão aí? Não. Tô lá em casa. Você vai jogar? Eu vou, então calma aí. Nossa, que cara feia. Vem aqui, se a menina não pegou, eu te mostro. Tá vendo? Tô descendo aí. Vem. Vem. Vira aqui, ó. Aqui, ó. Vira aí. Calma aí. Não, não é nesse daqui, não. Ué. Não, aqui tem o colete de dois e um tapa. Parece. É aqui, ó. Só que ela pegou a 2 e deixou em P. Você se apelando morreu ainda, velho. Ah, esqueci de pegar o bagulho. Pegar o quê? Coronha, coronha ou. Coronha. Ah, então não é coronha, pô, é empunhadora. Não, você tá precisando de uma coronha ou um bicode. Empunhadora. Coronha é aquele bagulho que vai atrás. Empunhadora, coronha. É porque antes era coronha. Eu chamo de stop. Vi, Mari. Mudou uma travada insana. Ô, meu. Saiu. Eu quero ver se sai mesmo. Squad que sai mesmo, Fred. Um pouquinho. Não, esse quadro não adianta. Vai sair 3 vezes, duvido? Foi mais. Já foi 2. Tá porra, apelão tomar na cara. Tomou? Tomou. Descar. E a mão que ele segura os pontos, que eu mando presente pra vocês aí, uma caixinha aí de presente. Se ficar entre o top 10, eu mando presente pra cada um aí. Se ficar entre o top 10, eu mando presente pra cada um. O apelão. Então, eu te falei que nem na conversa tá garante. Se não falar, né? Manda banir com o teu beijo. Não, ele não vai acreditar. Só fala, só fala. Não, larga a mão. Vai, cara. Larga a mão, larga a mão. Presente, doidão, fala. Aê, mano. Não tem como falar sem live. Precisa de presente não, a gente tem pra segurar. Segura? Eu não. Menino, você acha que a gente é burro? Tá acreditando em mim? Ela falou? Ela falou. Não vai pra Clock Tower, meu Deus. Apaixonou-se. Isso filme, bagulho. Isso filme é carro, porra. Black, isso filme.
filme é o quê? Preto? Lógico. Seu filme é preto? É o quê? Amarelo? Explodiu o barril de mim. Deixa eu ver. Wi-Fi. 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 Nossa, vocês já estão lá em Plactor, velho. Já. Ligou logo seis, parça. Você tá safe, filho. Fica de boa. Deixa os amigos pra trás. Você tá safe, filho. Fica de boa. Amigo pra trás. Você tá... Não vou passar perto desse barril meio que dentro. Aí, Matheus. Aí, Matheus. Os caras aí, ó. Onde? Na esquerda, na esquerda. Oxe, eu nem tô com você. Vindo de hangar, vindo de hangar. Eu ouvi... Sério? Eu ouvi o cara vindo. Sério? Sério. Pode acreditar? Não. Ah, então é mentira. Textura é textura mesmo, eu falo, é textura. Isso daí. Dá nada não, pô. A conta é minhoso que eu fizer nela. tô zoando, pô. Três aqui. Corre antes que a mina pega. Pegou mesmo. Você não veio logo, porra? Né, pega o planador, veio voando. Opa. Nossa, mas dá pra gente arrumar uma coronha pra mim? Não tem coronha quase nem pra mim, Zé. Pra dar um jeito de arrumar. Não, dá pra ficar de áudio. Aham. E algo sem coroa aqui não é uma beleza, né? Hã? Tem gelo? Tem. Quatro. Dá dois. Não. Pegou? Os dois? Esse cara, né, vai camperar sozinho. Tenta pegar pelo menos um diamantezinho pra me descer pro ouro, mano. Eu não falei que eu vou parar? Não, chega, já acho que eu vou vazar. Você falou que é 4 horas, você vai ficar aqui até 4 horas. Quando já voltou do treino? Caramba, hein? Que horas que volta? Hã? Ele foi no dentista, voltou 12 e pouco. Que voltou 12 e pouco? 1 e pouco, e o treino acaba 4 e meia. Vim embora ali. Atrás de nós. Lá em cima. Sai, miséria! Tô em live, o celular tá com a bateria? É foda. Tô zoando. Deus, cara. Tá na puta que te pariu. Vamos ruxar.
Falei com ela, falei com ela. Sei lá. Vamos ficar safe, vamos ficar safe. Free Fire parou. Fechou meu Free Fire. Olha o ban. E se for ban? Nossa, mano, pode ser ban, velho. Se for ban, eu já tiro na hora o nome de Krauk lá do YouTube. A gente fosse isso mesmo, nossa. Que nome do caralho. Imagina não, né? Se fosse esse nome. É esse nome, né? Que tá te dando azar. Ah, foda-se. Fechou em mim. Fechou em mim, velho. Eu morri? Não. Ah, vai. Tô morrendo. Tu vai. Morreu. Morri? Reconectando. Nossa, velho. Que susto, mano. Muito bem, né? Achei que tinha tomado ban, cara. Cara, foda-se. Eu vou ficar aqui mesmo, parceiro. Aqui tá, Mac. Fechou a live? Fechou? Não. Não, só pra você ter noção, coloca no meu celular. Pera. Só tem você vivo? Não, não reconectou. Ele morreu.